conversar, bater um papo legal e falar o que eu tô achando, o que eu achei do meu 2013, né? Então vamos lá conversar sério, tá, meninas? A conversa é séria, tá? Tutorial dessa marca, eu acho que já está aí no ar pra vocês, tá? Esmalte que eu tô usando é da Canechon, o Atração, tá bom? Que combina com o meu batom. Então vamos lá falar um pouco sério. Vou falar hoje aqui sobre o meu sumiço e sobre a minha trajetória de 2013 e o que vem por aí em 2014, tá? Então, primeiramente, eu não sumi totalmente, como saiu o boato aí, que eu ia desistir do canal, que eu tava desistindo do blog. Então, por isso eu parei de postar vídeo, parei de postar no blog, sumi do Face, né? Eu não sumi, tá? Eu só dei uma parada básica de postar os vídeos, de estar postando o blog. Por quê? Porque tá acontecendo um... como é que eu posso dizer a vocês? Tá acontecendo uma coisa chata na minha vida. Muito chata mesmo. E isso tá me deixando deprê. Isso tava me deixando... Eu tava voltando de novo a minha depressão. Eu tava começando a comer compulsivamente. Eu tava sem ânimo, eu tava sem forças. Pra nada. Pra nada. Não adiantava eu vir pra cá com um sorriso de orelha a orelha pra vocês. E por dentro, tá mal. Várias vezes eu tentei chegar na frente da câmera e gravar pra vocês e não consegui, porque minha cara não ajudava, eu acabava excluindo o vídeo, né? E fica meio chato isso. Então eu preferi esfriar um pouco minha cabeça, organizar minha vida, ter certeza se eu ia continuar, né? Se era isso mesmo que eu quero. Eu não pensei em parar com os vídeos, eu não tava pensando em parar com o blog, mas eu pensei em dar uma parada básica por algum tempo e depois voltar novamente. Mas aí conversando com os meus amigos queridos, né, conversando com a Aline, conversando com uma pessoa especial, né, e ele se tornou um amigo inseparável, né, a gente conversando muito, o que eles me diziam é que não desista. Continue fazendo o que você faz, continue fazendo do que você gosta, independente ou não de apoio, ou independente que não veja o que você faz como um trabalho. E pelo tudo que eu vim passando nesses 2 meses, eu percebi que realmente não era pra eu parar, porque era isso que estava me dando força, era isso que estava me dando vontade de fazer, que me desligava pela situação que eu tô passando. Então não adiantava parar, tá? E eu resolvi voltar novamente a postar 2-3 vídeos na semana e voltar a publicar no blog. Eu fiquei sabendo que, não sei se vocês também estavam conscientes em relação a isso, que no momento que eu sumi, a casa do Enê fechou, né? Isso afeta no que eu estava passando? Não afeta nem um pouco. A casa do Enê fechou por outros motivos, tá? Mas a Jô reabriu novamente com outro nome, que agora se chama Glamurosas Variedades, tá? Mas é a mesma dona, a mesma loja. Só mudaram algumas coisas. Isso vai ficar para outro vídeo que eu vou explicar a vocês como é agora, tá? E assim, independente do que eu venho passando, as minhas brigas com meu esposo dentro de casa, independente disso, não era para eu ter parado de estar gravando. Não era para eu ter parado de estar postando. Não era para eu ter parado de... Não era pra eu ter nem ficado triste. Diga assim de passagem, né? Porque tem meninas que chegaram, mandaram mensagem no Facebook: Lili, você sumiu?
O que é que tá vindo acontecendo com você? Por que você sumiu? Por que você abandonou a gente? Gente, eu não abandonei. Simplesmente eu não tava com cabeça. Eu não tinha colocado ainda o tic-tac pra funcionar. Eu não tinha parado pra perceber ainda o que que eu estava fazendo de errado. E precisou duas pessoas abrir o meu olho, né? E me mostrar que não precisa ficar triste pra isso. Vocês me conhecem, eu sou uma pessoa alegre e tudo. Eu tive perdas esse ano. Primeiramente foi a perda de uma amiga, né? E por último agora, tem 4 meses, eu perdi minha tia, como vocês ficaram sabendo, que eu perdi minha tia pro câncer, né? E isso me abalou muito, porque a gente soube de última hora, que no último momento, assim, que ela estava doente. A gente já sabia que ela estava doente, mas não sabia que era câncer. E de uma hora para outra, assim, minha tia foi embora, né? Por causa do cigarro. E eu fiquei, acho que 2 semanas de luto. E voltei a gravar novamente para vocês. Algumas pessoas não entenderam, né? A tia dela, que ela considerava tanto como mãe, morreu e ela voltou a gravar novamente, com um sorriso no rosto, com isso e aquilo outro. Mas é assim, gente, a vida continua. Eu não podia parar a minha vida por esse fato que aconteceu. É triste a gente estar, porque a cada segundo, a cada mês que passa, a gente se lembra dela. Agora mesmo, chegando a época de Natal e Ano Novo, é que a gente se lembra mais dela ainda, porque sempre a gente ia lá por casa dela, né? E esse ano não vai ser diferente. Eu vou passar o Natal e Ano Novo com minha prima. Eu vou pra igreja, da igreja eu vou pra casa de minha prima passar o Natal com ela, pra ela não ficar sozinha, né? Mas a gente sente falta, mas tem que seguir a vida, né? Seguir a vida, não podemos parar. E nesse ano eu aprendi muita coisa de interessante. Eu aprendi como é que você valoriza uma amizade, quais são os seus verdadeiros amigos, o que vale a pena, o que não vale a pena, tá? Teve alguns atritos, alguns vídeos ofensivos, algumas coisas que eu fiz e teve pessoas que não gostaram, mas como você sabe, eu jamais ia chegar aqui pra você e dizer: olha, eu gostei disso aqui, é legal, pode usar, sabendo que aconteceu uma coisa comigo em relação a esse produto. Então eu jamais ia fazer isso. Eu perdi, vocês vão saber agora em primeira mão, eu perdi 2 parcerias com uma empresa de cosméticos, pelo fato de eu vir chegar e falar da empresa Sunset, e eu acabei perdendo essa parceria, mas não era a empresa Sunset, era outras 2 empresas, tá? Mas isso não me diz nada, porque eu acho que vale aqui, é o meu caráter. É o que eu venho mostrar pra vocês, é o que eu tenho que dizer a vocês, né? As meninas me perguntaram se eu tô com parceria com a empresa Canechon. Não, eu não tô com parceria com a empresa Canechon, tá? Eu simplesmente recebi alguns produtos da empresa, tá bom? Foram presentes que eles me mandaram de agradecimento, tá? Eu não tô com parceria com a empresa Canechon, mas se eles quiserem eu vou adorar, porque eu amo os produtos da Canechon. Eu tô com parceria nova agora, tá? Da loja Chamego de Menina. Acho que a partir dos vídeos da semana que vem já vai estar o link aqui embaixo, tá bom, meninas? Que é da loja Chamego de Meninas, que são a loja de calçados importados e variedades femininas, tá? Tem outras coisas lá importadas pra vocês, tá bom? Continuo com a parceria com a loja Whisky com Café, tá? Make Whisky com Café. Continuo com a parceria da Casa do Enê, que agora não é mais Casa do Enê. Vocês já perceberam, eu tenho já outro link aqui embaixo na descrição do vídeo, tá, meninas? Que agora é Glamurosas Variedades, tá? E o que aprendi muito com esse ano, que se encerra aí a partir das 2 semanas que tá vindo aí, né? Então eu aprendi muito com esses 2 anos
esse ano de 2013. 2014 eu tenho fé em Deus que coisas boas vão acontecer, né? Que não é só para mim, é para vocês também, porque eu venho e falo para vocês, resenhas e mais resenhas. Eu vou fazer um sorteio de comemoração de 2 anos do canal, 2 anos do blog, tá? E é isso aí, meninas. Eu quero dizer a vocês que se vocês têm um sonho, ou se vocês estão passando por algum problema na família, ou doença, brigas, coloque a cabeça para cima. Não deixe que isso lhe traga tristeza. Não fiquem deprimidas, né? Quando vocês acharem que não vai dar certo, não vai aguentar, eu não vou aguentar, eu vou desistir de tudo, coloque seu joelho no chão, ora, conversa com Deus, que Ele vai te dar o conforto que vocês merecem, tá? Eu não sou sempre essa doida que vocês verem aqui no vídeo. Eu choro, eu rio, né? E essa semana foi até que engraçado, porque minha filha veio pro quarto às 4:30 da manhã e eu estava chorando, né? E quando eu levantei, eu deixei ela dormir aqui no quarto e levantei pra sala. E quando foi assim umas 10 horas da manhã, ela veio: minha mãe, o que é que você tem? Eu disse: não, nada não, tô bem. Aí ela fez: minha mãe, eu sei que você estava chorando, mas não fica assim não, porque eu te amo. E isso me fez perceber mais o quanto que eu não preciso eu não posso ficar à mercê de um amor por momento. Só tá contente com você quando você agrada essa pessoa. E eu percebi que eu tenho que dar valor mais o amor dos meus filhos. E é isso que me faz levantar todo dia, é isso que me faz seguir em frente, né? As amizades verdadeiras, aquela que quando você tá mal, ela não some, ela não desaparece. Então, é isso que me faz ser a Lili para vocês, contente e feliz. Então eu vou encerrar por aqui, porque o vídeo não vai ficar muito grande, como essa palavra meu blá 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 blá. Então é isso, meninas. Dizer a vocês um pouco porque foi que eu sumi, tá? Mas não se preocupe que eu não vou mais sumir. A não ser se minha net resolver me sacanear, né? Aí eu vou sumir, é claro, né? Porque ultimamente eu estou ficando sem net direto, tá? Mas 2014 vem aí, o ano termina. Graças a Deus, 2013 vai embora. Foi bom para ali? Foi. E não foi. Mas é vivendo e aprendendo, né? Vivendo e aprendendo. E é isso aí. Curta seu Natal, curta seu Ano Novo na companhia do nosso Senhor, né? Que Ele esteja sempre com vocês. Um beijo e eu desejo a todos um Feliz Natal, um próspero Ano Novo e um 2014 abençoado com vitórias. Em nome de Jesus. Um beijo. Vai, vai.